Olá, boa tarde, meus amigos e amigas. Major Fábio Rus para mais uma das nossas lives. Hoje é dia 6 de novembro, por volta de 15 horas e 15 minutos aqui em Manaus. Estou aqui falando do meu comitê, né? Como vocês já sabem, ultimamente eu venho fazendo as lives daqui, mais na parte da tarde, porque na parte da noite normalmente eu estou com algumas agendas, alguns eventos de campanha. Então eu sei que não é o melhor horário, mas é um horário que eu tenho tempo de falar com vocês e fazer a nossa live hoje, né? De número 93. Estava assistindo o debate hoje, né? Dos candidatos a prefeito aqui de Manaus. E só pude confirmar, ter a certeza que eu escolhi o candidato certo no meu caso. Queria falar isso para vocês. O meu candidato é o Major Romero Reis. E gostei muito da participação dele, né? Das propostas, das suas respostas, né? Da maneira como levou o debate, como pôde se manifestar. Então eu estou muito satisfeito, muito tranquilo no meu apoio agora no primeiro turno das eleições, dia 15 de novembro, ao Major Romero Reis, engenheiro militar, empresário, formado pela Academia Militar das Agulhas Negras, onde eu estudei, e também pelo Instituto Militar de Engenharia, onde eu também estudei e me graduei em Engenharia Elétrica. Então, o Major Romero Reis, eu tenho certeza que é a melhor opção de gestor, né, de candidato de gestor para a nossa cidade. Temos outros candidatos que têm valor também, não posso desmerecer outros candidatos, alguns eu conheço bem, outros eu conheço mais ou menos. Mas, na minha opinião, a melhor opção é o Major Romero Reis. O número dele é o 30. A minha campanha para vereador prossegue, né? Estamos com equipes na rua, panfletando, entregando material. Por falar em panfletar, eu queria falar um negócio para vocês interessante. Eu vi essa semana, foi ontem, anteontem, uma publicação em Instagram de alguém colocando um santinho meu, né, um currículo, mostrando na mão e mostrando no chão, dois ou três santinhos espalhados no chão. Era um ponto de ônibus, se não me engano. A pessoa criticando porque tinha material meu no chão. Aí, é de uma total falta de noção. Dois ou três santinhos no chão e a pessoa criticando, dando a entender, me acusando que eu estava sujando a cidade. A pessoa só esquece que a gente entrega o material na mão das pessoas. Agora, se a pessoa, o cidadão, ele joga no chão depois, como é que eu vou controlar isso? Eu sei que a minha equipe e eu entregamos o material na mão das pessoas, no carro das pessoas, nos sinais. Agora, se essa pessoa que está me acusando na rede social mostrar um vídeo de eu jogando o santinho meu no chão, ou alguém da minha equipe jogando santinho no chão, aí eu concordo com a pessoa e vou fazer a meia culpa e vou também atrás dos responsáveis. Agora, a pessoa querer me criticar porque tem dois ou três santinhos meu no chão e dizer que eu estou sujando a cidade, é de uma falta de noção. Quer dizer que se tiver três embalagens do McDonald's no chão, o McDonald's está sujando a cidade? Ou não foi alguém que comprou o lanche no McDonald's e jogou no chão? Então, pô, vamos ter noção, né? Vamos falar besteira, não, pelo amor de Deus. Mas eu acho interessante isso para vocês perceberem como existem gente mal intencionada no mundo. E no mundo da política não é diferente. Então, minha campanha prossegue, né? Estamos com equipes nas ruas, entregando santinho, adesivando, panfleto, currículo, propostas. Daqui a pouco eu estou indo para uma atividade no sinal aqui também. É um sinal que eu faço a panfletagem com mais frequência aqui na Rua Pará, com a Rua Maceió. Então, quem tiver agora, a partir das 16 horas, passando por lá, vai me encontrar lá. A gente pede, né, educadamente, se a pessoa quer receber, ela recebe, lê, guarda no carro e depois faz o que quiser fazer. Se quiser jogar fora também, não tem problema, joga no lixo. Agora, se a pessoa joga no chão, o que eu posso fazer? Então, teremos um evento agora de panfletagem. E o final de semana, esse último final de semana antes das eleições, também temos uma agenda cheia de eventos de rua, de bairro.
Vou continuar fazendo as minhas lives aqui todo dia. Iremos fazer uma live no sábado que vem, live de número 100, uma live especial, né, com uma participação da minha equipe. A gente vai fazer um negócio bem interativo ali. Quero mostrar para vocês que me assistem a nossa equipe de trabalho aqui no nosso comitê, mostrar um pouco do nosso comitê também. Então, no sábado à tarde iremos fazer uma live dessa. E falar também aqui algumas ideias, algumas propostas, né? Muita coisa eu sei que eu já falei, às vezes se torna até repetitivo, mas eu estou aberto aqui, né, nos comentários aqui, eu leio, eu procuro sempre ler todos os comentários das pessoas, perguntas, e a gente responde, conversa, bate papo, coisas que as pessoas me falam, eu absorvo. Essa semana eu recebi uma ideia que bacana, gostei, fui lá e executei. Então, hoje, aqui no comitê também, recebi aqui algumas visitas e ia batendo papo, dialogando, o cidadão trazendo uma demanda, um problema no seu bairro, na sua rua ou na sua profissão. A gente pode ir construindo mais. Então, não se acanhem, compartilhem, curtem, comentem as nossas lives. Essa é a live de número 93 no ano de 2020. E é uma promessa que eu já fiz como prestação de contas do meu mandato, né? Caso eleito a partir do ano que vem, no mínimo uma vez por semana eu irei abrir uma live, 20, 30 minutos no máximo, e bater um papo, falar o que foi feito, falar o que está sendo feito e ouvir vocês, o cidadão. Então, no mínimo uma vez por semana, caso eu seja eleito, irei abrir uma live de prestação de contas online, ao vivo, com vocês, eleitores, apoiadores. Iraelza Durante, boa tarde, estou vendo aqui sua mensagem, muito obrigado. Balieiro aqui no Instagram também, 17 mil, meu número, boa tarde, seja bem-vindo. Quem estiver online com a gente, deixe seu comentário, deixe sua mensagem, que a gente vai respondendo e pautando o nosso bate-papo aqui, 20 minutinhos no máximo, e é o suficiente para a gente conversar. Benedita Bentes, dona Benedita, sempre acompanhando, sempre participando também. Uma pessoa ativa, uma pessoa, uma guerreira aqui, que já vem há alguns anos me apoiando. Muito obrigado pelo seu apoio, pelo seu trabalho, pela sua confiança. Então, dona Benedita está online com a gente também aqui no Facebook. Podem ter certeza que as pessoas que me acompanham, que deixam mensagens, eu sei quem são. Eu vejo, eu respondo, eu leio. Então, vamos lá. Dona Yolanda Santos também está com a gente. Boa tarde. Antônio Carlos, boa tarde, meu amigo, na sua opinião, caso tenha, eu espero que eu tenha, né? O que tem achado dos debates políticos dos candidatos? Então, eu acabei de falar sobre isso, né? Eu vi o primeiro debate, aquele da Band, eu acho que teve um também essa semana que eu não vi ainda, não tive tempo. Eu vou procurar saber quanto já teve. E vi o de hoje, né? Olha, eu vejo muito mais do mesmo, é aquela coisa, soluções mirabolantes, muito embuste, muito engodo, muito ali, como é que se fala, conversa para boi dormir, né? E proposta para valer, coisas exequíveis, ou até mesmo sentir sinceridade. Eu achei interessante hoje o Major Romero Reis, numa hora que ele confrontou o ex-prefeito, o ex-senador, o ex-ministro, o ex-tudo, Alfredo Nascimento, ele falou, olha, vocês que são políticos, sei lá o quê, já tiveram, já passaram cargos, sei lá o quê, e aí, pô, nunca fizeram nada, não conseguem resolver os problemas. E realmente faz sentido. Muitos do que estão se candidatando já tiveram várias opções, vários mandatos, vários cargos, e não consegue resolver problemas. Os problemas se repetem. Por que não apoiar agora um nome novo, uma pessoa nova, uma pessoa que não tem ligação com a política antiga? Eu sou um nome novo. Eu não tenho ligação com político nenhum. O meu apoio é ao presidente Bolsonaro, a minha ligação política é ao presidente Bolsonaro, todo mundo sabe disso, eu sou militar do Exército. Estou apoiando o Major Romero, que também é um candidato que não tem ligação com ninguém, um candidato independente, e tenho essa total tranquilidade de dizer que, olha, eu faço diferente, pô. Acabou, e ponto final. Hoje, aqui no meu comitê,
eu recebi, não foi nada planejado, uma senhora com uma criança no braço entrou, ai, não, não sei o quê, eu sou de Iranduba, não sei o quê, eu voto aqui, estou procurando um candidato, conheci o candidato, pô, legal, bacana. Estou aqui, se quiser conhecer minhas propostas, a gente pode conversar. É, mas é que eu preciso de ajuda, eu tenho que voltar para lá, é que eu preciso de dinheiro. Poxa, sinto muito, não posso. Mas como assim o senhor, um comitê desse tamanho, um major, não tem como me ajudar? Eu falei, eu até tenho, mas eu não posso. Eu sou candidato, eu estou em campanha, é período eleitoral, isso é crime. Tava eu, o meu pai na sala e um assessor meu. Eu podia perfeitamente pegar aqui, sacar da minha carteira, dar R$ 50, garantir o voto dela, da família dela. Ela iria embora feliz e eu iria ficar feliz, ou melhor, ficar aqui achando que eu consegui um voto, um eleitor. Mas não, não trabalho assim, não faço isso, não cometo crime eleitoral e ponto. Perco um voto, perco um eleitor. Saber dizer não na política, na vida também, é uma necessidade. Na nossa vida pessoal, na nossa vida familiar, na nossa vida profissional, a gente, nós no meio militar, somos preparados, somos formados para saber dizer não. Eu aprendi isso nas academias militares onde eu estudei. É lógico que ninguém gosta de dizer não. Se eu pudesse, eu gostaria de ajudar o mundo inteiro, que todo mundo fosse feliz, que todo mundo tivesse dinheiro, que todo mundo eu pudesse ajudar, pagar. Mas infelizmente não é essa a realidade, ainda mais no período eleitoral. Então saber dizer não, e esse não, não é só dizer não para uma pessoa que está querendo vender o seu voto, é dizer não para proposta de corrupção, de eventuais candidatos que queiram comprar o meu voto como um parlamentar, que queiram comprar o meu apoio, que queiram que eu faça parte de algum esquema. Nada disso comigo vai acontecer. Eu confio no trabalho que o presidente Bolsonaro fez, que ele passou 28 anos no Congresso, no meio de um... Bem, não vou nem falar isso, para não dizer que eu estou cometendo crime de segurança nacional ao ofender o Congresso Nacional, os deputados, etc. Mas todo mundo sabe o que tem lá. Passou 28 anos lá e nunca se corrompeu, nunca se meteu em falcatrua. Foi até citado, elogiado pelo STF, pelos ministros, por bandido, pelo diabo que for, que como único político lá que nunca se vendeu para nada. Então eu acredito que é possível. Eu acredito que é possível. Ponto. Então, se tiver que dizer não, assim como o Bolsonaro deve ter falado centenas e milhares de não lá como deputado federal, eu vou dizer não. Ah, mas você vai perder a eleição. Eu perco a eleição. Eu volto para o meu trabalho, sou engenheiro do Exército, sou militar, sou de carreira, sou concursado, tenho uma estabilidade financeira, familiar, econômica. Eu volto para a minha vida profissional normal. Se a população não quer isso, se o povo não quer isso, não quer eleger candidatos que saibam dizer não, então continue com os bandidos que são eleitos aí e que fazem as falcatruas que a gente sabe que são feitas. Então a mensagem que eu quero passar hoje para vocês é isso. Saber dizer não não é maldade, falta de, como é que se diz, de caridade, de ajudar, de não entender o problema dos outros. Ou de maldade, né, como eu falei. Não é isso. É simplesmente colocar cada coisa no seu lugar. Cada macaco no seu galho. Se eu sou candidato agora, eu estou sujeito a uma legislação eleitoral. Eu não cometo, não vou. Inclusive recebi hoje um pedido, sei lá o quê, minha moto está com problema, preciso comprar as peças, R$ 400, queria que você me ajudasse, eu consigo votos para você. De um amigo, um suposto amigo. Eu podia mostrar para vocês, print, áudio aqui. Eu já fiz isso em anos anteriores, decidi que não vou mais fazer isso.
Antigamente eu fazia isso, mas eu recebo todo dia esse tipo de pedido. De gente que eu conheço, de amigo, que a pessoa parece que a pessoa não sintonizou ainda o momento que a gente vive, o país vive, a política, a necessidade que a gente tem de fazer diferente. Eu simplesmente respondi: não, amigo, obrigado. Não faço política velha. Ponto. Aí a pessoa fala: não, mas eu não é política velha, eu só estou pedindo uma ajuda. Meu amigo, há uma semana da eleição, você me pedir dinheiro para resolver um problema seu e dizer que você vai me conseguir voto, isso para mim tem um nome. E ponto. Acabou. É muito simples. É desagradável falar nisso, assim, né? Eu não gosto de ficar batendo muito nessa tecla, mas é porque todo santo dia a gente recebe aqui no meu WhatsApp esse tipo de situação. É, parece que a pessoa não se sintoniza com o que ela está lidando, com o que ela está falando. Fazer a coisa certa, fazer a coisa direita, saber dizer não. Agora, em outro momento, numa situação de normalidade, uma caridade, eu posso fazer, eu já fiz caridade, já ajudei, já comprei rifa, já ajudei em vaquinha, mas em outros momentos, eu não sendo candidato, eu não estando concorrendo à eleição, eu não estando dependendo de voto, aí é outra história, eu sou cidadão também, eu sei da necessidade das pessoas. Mas em período eleitoral, em campanha, eu não jogo esse jogo de jeito nenhum. Não jogo, não entro. Eu não sei nem se a pessoa é mal intencionada, que pode ser. Assim como tem gente mal intencionada tirando foto de santinho meu no chão, como se fosse eu que joguei o santinho no chão. Isso é gente mal intencionada. E a gente sabe que tem muito por aí. Então é isso que eu queria passar para vocês, essa mensagem. Quando eu falo aqui nos meus princípios, a minha formação, meus projetos, nós que somos de origem, formação militar, é outra formação. Não achem que vai ter aquela coisa. Não vai. Não rola, não tem jogo, não tem game. Bom, desculpa, Antônio Carlos, eu estava respondendo a sua pergunta, né, e eu perdi um pouco aqui o foco, mas eu acho que deu para entender. Márcio Nunes está aqui, né, confirmando, tá certo. Sargento Paulo também dando um alô aqui para a gente. O Alan Etou, engenheiro Alan, né, meu ex-aluno, está aqui mandando um alô para a gente também. Jonas Ribeiro, é verdade, está concordando. Vamos ver aqui no Facebook. Então, olha, essa live vai ficar publicada, vai ficar, né, armazenada aqui nas redes sociais. Eu peço para vocês: compartilhem, curtam, divulguem, comentem, passem essa mensagem, mostrem que existem candidatos diferentes, que não fazem a política velha, não jogam o jogo velho, o jogo da política suja, não se corrompem, não compram votos. Mostrem isso, mostrem um pouco do nosso trabalho. Uma voz sozinha na multidão, assim como o Bolsonaro foi durante muito tempo uma voz falando sozinho lá no Congresso, e hoje é o nosso presidente, com muito orgulho, fazendo um excelente trabalho. Mostre que existe luz no fim do túnel. Não deixem candidatos como eu sozinhos, nadando contra a correnteza. Eu posso perder essa eleição sem problema nenhum. Ser candidato, vencer ou perder uma eleição não é o projeto da minha vida, não vai acabar a minha vida por causa disso. Sendo um profissional, militar, um engenheiro, vou continuar trabalhando, tentando trabalhar por vocês, mas tentem entender a mensagem que eu estou passando. Eu sei que quem está me assistindo entende, mas leve essa mensagem para frente, mostra para os amigos, mostra para o parente, para aqueles eleitores que não têm candidato ainda, mostrem isso. Não deixem que a política velha, a política suja, continue tomando conta, que a gente eleja bandidos, pessoas que ganham eleição na base do dinheiro, na base da troca de favores, do assistencialismo. Não deixem essa prática.
na mão de vocês esse poder. Se cada um plantar sua sementinha, mostrar aquele candidato, aquela proposta, aquela ideia para parentes, para amigos, tudo, a gente consegue atingir uma quantidade maior de gente. Eu não fico falando sozinho. O meu discurso, as nossas vozes se unem, vozes, e a gente atinge mais gente. Eu estou aqui falando sozinho para o meu celular, para uma câmera. Eu sei que tem gente do outro lado me assistindo. Eu sei que tem gente me acompanhando. Eu sei. Mas eu peço isso para vocês. Faltam 9 dias para as eleições. Vamos tentar fazer essa mensagem atingir o máximo possível de pessoas. Isso é para o bem da nossa cidade, é para o bem da política do nosso país. Eu não falo só por mim, eu sei que tem outros candidatos com a mesma vertente, linha de trabalho que eu tenho. Mas eu tenho coragem de falar isso para vocês, eu tenho coragem de mostrar. Antigamente eu botava lá o print da tela, não faço mais isso por... não sei, não vale a pena, eu acho que se eu falar aqui é o suficiente. E até porque vocês sabem que tem muito isso. Bom, eu acho que é isso aí. A mensagem está passada. Vou encerrando por aqui, né? Eu já li os comentários. A mensagem que eu queria passar era essa. Fiquem com Deus. Vamos prosseguir nos trabalhos. Estou indo agora lá para a esquina lá da rua Maceió com a rua para fazer uma panfletagem. Obrigado a todos por acompanhar essa mensagem, essa live. E novamente eu peço, compartilhem, divulguem, comentem, curtam. E assim o nosso trabalho vai prosseguir mais. Tá bom? Fiquem com Deus, até a próxima. Selva!